Oi pessoal, acabamos de chegar aqui em Zurich. Vamos ver aqui um parque. Ah, um parque isso aqui ou uma casa? Aqui tem é tipo uma escola de artes e tal, mas isso aqui é. Pode entrar aqui. É. Isso aqui fecha às 9 da noite, fecha. Dá só uma olhada no portão. Hoje a gente resolveu sair. Tá, um dia bem bonito, sol, uns 13, 15 graus. Olha o casarão. Ah tá, não é um casarão, né? Mas deve ser super antigo isso aqui. Tudo nesse país é antigo. Não, é, olha só como é o mato, que bonitinho. Olha, esses roxinhos. Lá perto de casa também tem. Olha lá onde o sol já tá mais abertinho. Olha as árvores. Olha que bonitinho isso aqui. Pessoal, chegamos aqui no parque. É só hoje, dia, sei lá, 26 de março, não sei. E tá lotado. Sua atenção era gravar com o drone aqui, que a gente achou que quase não ia ter ninguém. Quer dizer, eu achei. O Alan achou que ia ter bastante gente. E é 20 para 5 da tarde. Olha como tá bonito. E tem bastante gente. Pessoal, dá de fazer fotos também. E eu gravando aqui. Quero nem saber. Agora deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui nas montanhas. Ó. Puxar um zoom aqui. Espera. Câmera minha aqui é um pouco agoniado. Tirar uma foto também. Olha a água limpinha aqui. Esse lago, muita gente toma banho. A gente não toma banho aqui ainda não. Tirar uma foto. Olha a Bianca andando aqui nessa grama aqui. É fofinho, olha. Que? Hã? O que você tá amassando tanto aí? Não sai do lugar. Hã? Você tá com medo, filha? É igual ao meu outro. Hã? Vem, isso. Muito bem. Ó. Corre. Agora acho que foi. Você não tá com frio? Ele só vem com esse moletomzinho. Mostra aí, eu tô um pouquinho mais agasalhado. Tô de jaquetinha, com coisinha. E mesmo assim, eu estou com friozinho. Mostra aí. E hoje tá muito cheio. Esse é o Sechseleutenplatz. Ainda bem que ela falou o nome, né? Porque eu pronunciei isso aí. É um lugar bem famoso em Zürich. Ele é ópera. Open House Zürich.
aquele lá branco e lá. Aí, é, o Slide Platz. Lá na frente tem a parada ferroviária chamada Stadelhof. É só pra quem sabe. É um lugar bem famoso, aqui do outro lado já é o lago. Até achei que o pessoal ia estaria mais nas montanhas hoje. Mas que nada. Também tsuri. Montanha, eu vou. Agora eles não querem mais saber de inverno, agora sol. Aí sai um sonho muito louco. Falamos boas experiências. Então é isso, pessoal. Nós estamos indo pra casa. Não conseguimos gravar com drone porque tava muito cheio. E é isso aí. Até o próximo vídeo.